Ficou bonito, hein? Aham. É uma coisa totalmente diferente, né? Não tem velocidade. É bem devagarzinho, mas é bonito. Tá pegando? Tô. Lander! Já? Já porque eu quero ver gasolina, quero ver tudo. Já deixar ele Wait, get back around so you don't know too. Hey, my bad, huh? Alright, that's good, that's good. Now, my first lap, second lap.